Aí, pessoal, eu vou fazer um vídeo aqui. Pera. Eu vou jogar... Vocês não sabem o Chicken Gun? Então eu vou jogar ele. Eu vou escolher um mundo aqui. Quer dizer, um mapa. Vai ser esse. Eu tô aqui. Vou colocar um monstro aqui. Agora vou colocar outro. Vem cá, monstrito. Vem cá, tchau. Voa! Vamos! Corre! Corre! Gente, corre! Eu tô correndo. Não, monstro. Sai perto de mim. Sai de perto de mim. Sai de perto de mim. Não, ele passa. Eu não sabia que ele passava. Ah! Vai! Vai! Fecha. Fecha. Ele passa? Mentira! Ele passa! Eu vou voar. Tchau. Tchau, monstrito! Você não me pega. Lelo, lelo, lelo. Você não me pega. Aqui é o banheiro. Tomar um banho de boa. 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 Tomar um banho. Fazer uma necessidade aqui. Ah! Tchau, monstro feio. Tchau, monstro feio. Você não me pega. Monstro feio. Você não me... Ele pega assim. Ele vai me pegar. Ele vai me pegar. Ele é muito esperto, gente. Ele é muito esperto. Pô, ele é sabido igual eu. Cadê o monstro? Olha ele lá. Corre. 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 Corre, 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 corre. Não! Correndo. Tá correndo. Ah, ele vai me pegar. Ele vai me pegar. Sério, sério. Ah, não, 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 não. Ele quer me pegar. Pegar uma tocha pra mim. Onde que fica a tocha? Onde que fica a tocha? Não sei onde que fica. Aqui, pega. Peguei. Vou levar junto. Mentira, eu vou jogar ela fora. Olha lá o bicho. Já corre. Eu tô chegando. Por favor, fala que eu tô chegando. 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 E lá atrás de mim. Não me pega, monstro. Ou senão eu vou embora. Ou senão... Vai, coloca ali. Coloca ali. Ah, ele tá vindo. Vai, Tonho. Eu vou aqui em outro mapa. Você sabia nesse que eu tô jogando? Tinha segredo? Vocês não sabiam que tinha segredo. Mas eu vou em outro. Mas um dia eu procurei, mas eu morri.
Era o Hug. Eu nem sou. Quer dizer, eu não ia falar nada mesmo. Isso é bem legal. Eu amo isso. Não, vamos em outro. Eu quero em um que é esse tem estrada. Mas na onde que começa? Eu sei lá onde que começa. Tem vários lugares que começa. Talvez ser aqui, ó. É pista de moto. Eu acho. Tá assim, então é pista de moto. Mas cadê minha moto? A moto. Ô, moto safada, queria esconder de mim. Que eu fui jogar uma granada. Não queria jogar. Tem a moto aqui. Eu chamo. Começou nada. Eu vou precisar da moto mesmo. Ah, começou lá. Esse foi o vídeo, galera. Espero que vocês tenham gostado. Tchau. Fui.